Paz e luz para você, que o nosso Deus venha encher a sua vida de bênçãos ricas e abundantes. Abençoar sua família, aquelas pessoas que estão aí com você e aquelas que você tanto ama, que estão longe fisicamente, mas que pela sua fé poderão ser salvas e abençoadas onde quer que estejam. Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, pode, quer e vai suprir todas as suas necessidades em Cristo Jesus. Só Jesus salva e ninguém mais. Mas Jesus quer que você tenha aqui na terra uma vida de muitos frutos, uma vida próspera, abençoada, feliz, abundante. A salvação é por intermédio da graça. Crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Agora, o galardão na eternidade e a forma como você vai viver a sua vida aqui na terra vem pela prática da fé. Pela prática da fé. Se você não pratica a fé e fica só em oração e louvor, você vai ter salvação. Depois que você morrer, sua alma vai estar salva. Mas o galardão na eternidade e a forma que você vai viver aqui na terra, você só conquista por obras de fé. E eu quero falar um pouco disso a você nesse encontro maravilhoso no programa Milagres na TV. Quero começar lendo para você o que Jesus falou. Marcos 9:23. E disse Jesus: se tu podes crer, tudo é possível ao que crê. Você pode crer? Você tem poder de crer que Jesus, ele salva a sua vida e quer que você tenha uma vida próspera, abençoada, abundante, ricamente abundante? Você pode crer nisso? Você pode crer que Deus é realmente todo-poderoso para fazer uma virada na sua vida, para mudar a sorte da sua vida, escrever uma nova história na sua vida? Você pode crer nisso? Você pode crer? Então eu digo para você as palavras de Jesus: tudo é possível ao que crer. Agora, só crer não adianta se você não entender o real sentido de crer que Jesus falou. Crer é praticar a fé. Quando nós olhamos para aqueles homens que traziam o paralítico naquela maca, naquele leito, e Jesus estando dentro daquela casa cheio de pessoas, lotada, eles não conseguiam entrar pela porta com aquele paralítico naquele leito. O que eles fizeram? Abriram um buraco no teto e desceram o coxo e falaram: Jesus, aqui. Se aqueles homens tivessem decidido se acovardar, porque motivos eles tinham para dizer: olha, eu sinto muito, você vai continuar paralítico porque está lotado. Olha o tanto de coisa que Jesus tem para fazer aqui, não dá para levar você lá dentro. Olha lá o tanto de gente que está aqui. Como é que eu vou entrar com você lá? Não tem jeito. Se eles tivessem cedido para a pressão da realidade, aquele homem não teria sido curado. Se você firmar os seus olhos na morte que está assolando o mundo, você vai deixar de ter vida. E a vida que Jesus quer para você é mais do que sobreviver. É vida em abundância.
Você tem dois caminhos. A fé, que muda a sua realidade, ou a realidade que mata a sua fé. Qual que você vai escolher? Como você crê, assim você vai viver. Fé é praticar ousadamente, corajosamente, poderosamente. E como eu gosto de dizer, fervorosamente. Praticar a fé. Partir em direção à bênção de Deus para a sua família, para a sua vida. O resgate da saúde da sua casa. O resgate da sua família. O resgate do seu casamento. O resgate dos seus sonhos. E empoderá-los ainda mais para que sejam maiores. Ninguém na vida chega onde não almeja. Se você sonhar pequeno, Deus pode realizar pequeno. Mas se você sonhar grande, Deus pode realizar grande. Tudo é conforme você determina na sua fé. Recuar na sua vida? Nunca mais. Nunca mais. Tome essa decisão. Dar passos para trás na sua vida? Jamais. Em nenhum momento a palavra de Deus nos dá respaldo para desistirmos, para recuarmos. Muito pelo contrário. A palavra de Deus nos manda enfrentar, combater o bom combate, ser forte e corajoso. Primeira coisa que Deus falou para Josué: seja forte e corajoso, medita na palavra. Deus não tem prazer em quem recua. O prazer de Deus está em ver a nossa fé violenta, firmada numa total confiança nele. Então se apegue a isso, a sua fé. E vamos em frente. Avante! O seu lugar não é encostado na direita, na esquerda, muito menos caminhando para trás. Parado, então, é aí que cai mesmo. Quando meu pai estava me ensinando sobre exercer fé violenta, ele usava o exemplo da fé ser como um avião. Você entra num avião da fé. E o avião decola em direção ao destino que você determinou na sua fé em Deus. E você vai. No meio do caminho, vem turbulência, vem vento, vem chuva, vem raios, trovões. Você decide parar o avião, cai. Não tem jeito do avião ficar ali. Vai cair. Vai cair. É igual avião. Se você parar de caminhar por fé, se você parar de lutar, cai. Tem um louvor meu que, nossa, eu não posso deixar de cantar ele nos encontros no Monte Manaim. Se eu não cantar, o povo começa a cantar, para a glória de Deus, porque se tornou um hino de vitória para todos nós. E ele diz assim, enquanto você luta, o inimigo cai. E cai mesmo. Falar nisso, você já assistiu a live Não Pare de Lutar? Eu fiz com a banda apostólica na minha casa, que privilégio para mim foi poder atender esse pedido, me sentir tão abençoada por isso. Queria convidar você a se inscrever no meu canal do YouTube, Apóstola Sol Daniela Carvalho, e assistir a live Não Pare de Lutar. São quase 40 louvores que eu cantei ao vivo. Olha, teve louvor que eu nem lembrei a letra da música ou o jeito que cantava, porque tem tantos anos. E eu mesmo assim, foi lindo, foi uma festa maravilhosa. E você vai cantar comigo, porque a maioria dos louvores são cantados versículos da palavra de Deus, de encorajamento, empoderamento de fé, louvores que elevam a sua fé, e não que te fazem acomodar no fracasso e dizer, isso é prova de Deus, para com isso, para com isso, não acredita nisso não. Deus é bom, Ele não tem prazer no seu sofrimento. Por isso eu digo para você, seu lugar é andando para frente e para cima. O apóstolo Paulo falou,
correndo a carreira que me foi proposta. Seu lugar é correndo a carreira que foi proposta para você pelo próprio Deus. Se livrando dos embaraços, se livrando dos empecilhos, firmado na promessa de Deus, focado em coisas grandes e firmes que Deus tem revelado a você. Deus te manda prosseguir para o alvo. O alvo é vida, é vitória, é bênção para a sua família. Não importa o que está acontecendo no mundo. Nós estamos no mundo, mas não pertencemos a ele. Jesus falou isso. O poder que Deus faz conspirar em favor da nossa vitória, o poder do reino dos céus, é maior do que qualquer força contrária. O poder do reino dos céus, que vem conspirar em favor da sua vida. Por isso que a revelação muda tudo na nossa vida, porque nós cremos em Deus, Senhor absoluto. Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, porque ninguém é salvo senão por Jesus, só Jesus salva e ninguém mais. O Espírito Santo, que é quem revela o que Deus quer para nós e o que Deus pode fazer por nós e através de nós. E revelações que nos fazem conscientes, caminhando em sabedoria espiritual, contando com a ação dos arcanjos, dos anjos, dos querubins, dos serafins, dos seres celestiais, o reino dos céus que conspira em favor de todos aqueles que são revelados aqui na terra. O reino dos céus não começa depois da morte. O reino dos céus começa aqui na terra. E quem é do reino dos céus não morre nunca mais. Só continua a reinar na eternidade. O que você determina como você vai viver, então a sua vida é direcionada. Como você determina que você vai viver? Eu determino que eu vou viver. Primeiro eu determino que eu vou viver. Eu tomo posse de que eu não vou morrer. Eu vou viver. E como que você vai viver? Mendigando? Comendo o pão que o diabo amassou, humilhado, como dizem, né? Hã? Ou prosperando, cheio de ânimo, cheio de vida, empoderado dessa fé que vence o mundo. É claro que é cheio de vida. Então, o que determina como você vai viver a sua vida é a sua fé praticada em obediência à palavra de Deus. Nós nos encontraremos no Monte Manaim, no altar da Eira de Araúna, para adorarmos a esse Deus, que em meio à crise tem nos preparado para nos fazer prosperar, realizar coisas grandes pela força do reino dos céus, que conspira em favor da vida de todo aquele que crê. Toma posse da bênção para sua família que está vindo do altar da Eira de Araúna. Toma posse da proteção da sua casa, da sua família. E se concentre em viver por fé. Vai ouvir louvores de batalha espiritual. Firme, permaneça na sua corrente, no santuário de batalha espiritual. Santa Ceia todos os domingos. Inabalável. Não é a realidade que determina como você vai viver a sua fé. É a sua fé que determina como você vai viver a sua vida. Amém? Quero você comigo todo dia, orando de madrugada. 3 da manhã é um horário muito sagrado. Hora nona do clamor. 4ª vigília da noite. 3 horas da manhã, momento em que dobramos os nossos joelhos e consagramos a Deus um novo dia que começa e recebemos de Deus o renovo
renovo, eu amo essa palavra. Renovo quer dizer fazer novo de novo. O renovo para a nossa vida, renovo das nossas forças, renovação da nossa mente, através do culto racional. Então, eu e o apóstolo, todos os dias, há muitos anos, fazemos a oração da madrugada. E todos aqueles que oram conosco, recebem essa reflexão, esta oração conosco, têm recebido esta força, esse renovo, esse poder de vitória espiritual diariamente. E quero você conosco. Pelo meu Instagram, @apostolasol, ou pela minha página no Facebook, Apóstola Sol Daniela Carvalho. 3 da manhã, todos os dias o nosso encontro está marcado e vai ser tremendo. Depois eu quero que você me conte as suas experiências nas madrugadas com Deus, nesta fé violenta, visão apostólica revelada pelo Deus Todo-Poderoso de Israel. Deus abençoe muitíssimo você, mais ainda, você está assistindo o programa Milagres na TV. Milagres, milagres, milagres. Milagres na TV.